Esse pode ser um dos maiores, ou se não o maior, Play to Earn Drop do ano, contando com uma premiação total de quase 20 milhões de dólares. E você aí, pode começar a farmar esse airdrop de graça. Salve, salve galera, eu sou o Vinícius Ferreiro, e no vídeo de hoje eu quero trazer para vocês um guia sobre o airdrop do Illuvium, te mostrar como você faz para começar a jogar e também pontuar para ganhar uma fatia desse airdrop. Illuvium é um dos NFT games mais antigos da Web3, se tornando também um dos maiores e melhores jogos que nós temos nesse mercado, e a campanha de airdrop deles compartilha dessa mesma grandeza, se tornando talvez a maior campanha de airdrop que nós temos no mundo dos NFT games, totalizando ali 250 mil tokens ILV, que dá quase 20 milhões de dólares. Essa campanha é dividida em algumas camadas, e também acontece alguns eventos bônus, onde você tem novas premiações. Mas enfim, não vamos ficar enrolando aqui não, e vamos logo pro que interessa. Só vou pedir para você deixar o like nesse vídeo para demonstrar que você gosta de ver oportunidades no mercado cripto por aqui. É importante destacar aqui que o Illuvium é um ecossistema com 4 tipos de gameplays diferentes, mas todo esse ecossistema se comunica de alguma forma, e no momento da gravação desse vídeo, nós ainda estamos na versão beta, feita na testnet. O primeiro aqui é o Illuvium Arena, que é um auto battle que traz gráficos bem elaborados e exige bastante estratégia do jogador, tanto na hora de pensar no posicionamento ali do campo de batalha, quanto na hora de compor o seu time. O segundo aqui é o Illuvium Overworld, que é o mundo aberto que conta com gráficos magníficos, né? Onde você pode explorar várias áreas diferentes em busca de recursos e até mesmo capturar Illuvials que você vai utilizar no modo arena. O Overworld é o foco desse airdrop. Ele é aquele game que brilha os olhos quando você abre e quando você começa a jogar. E é justamente através dele que você vai conquistar os pontos para ganhar uma fatia desse airdrop. Aí dentro dele você vai ter um gostinho do Illuvium Arena, que é o modo de batalha na hora de capturar os Illuvials, que são os monstrinhos que são utilizados dentro do jogo. Temos também aqui o Illuvium Zero, que é uma versão mais leve do jogo, focado ali na construção de cidades. Você também vai conseguir minerar recursos através desse modo de game, e se eu não me engano, ele funciona também no celular, ok? O último jogo que nós temos aqui é o Illuvium Beyond, que é basicamente um jogo onde você tem que colecionar cartas e completar a sua coleção. Ah, e trazendo a oportunidade aqui, tá rolando um evento chamado The Mega Hunt, que é um evento de caçada ali dentro do Illuvium Overworld, ou seja, você tem que caçar ali Illuvials específicos, porém para esse evento aqui, você tem premiações extras além do airdrop. Como vai funcionar isso aqui? Basicamente, cada Illuvial que você captura, que faz parte do evento, você ganha um ticket para participar de um sorteio e concorrer a essas premiações. Então se você consegue capturar esse primeiro aqui dentro do jogo, que ele é bem raro, você vai concorrer ali a 150 ILVs e vai ter um vencedor, ou seja, se você capturou um, você tem um ticket para participar do sorteio, se capturou mais, você vai ter mais tickets. E tem vários aqui que vão participar desse evento, né? Tem esse daqui, Blazenit, Malura e mais alguns outros. E conforme vai diminuindo a dificuldade do Illuvium, né? Vai diminuindo a premiação, mas vai aumentando aqui a quantidade de vencedores. E só para você ter ideia, tá? Um ILV na gravação desse vídeo tá custando 70 dólares, galera. Então ganhar um já é uma boa premiação. Esse evento começou no dia 1º de junho e vai até o dia 30 de junho, às 17 horas do horário de Brasília, do horário de São Paulo. Então dependendo de quando você estiver vendo esse vídeo, ainda dá para tentar participar. E lembrando, galera, podem surgir outros eventos como esse, com premiações extras além do airdrop, enquanto você também farma o airdrop. E falando dele, deixa eu te explicar como é que vai funcionar. Basicamente, ele foi dividido em 3 fases diferentes, né? Teve uma fase 0, que é chamada de Loyalty Airdrops, que é feita ali para aquelas pessoas que já estavam envolvidas com o ecossistema, né? Que já estavam movimentando ali dentro das plataformas do Illuvium, como Illuvium Dex, tinha ali a movimentação de token, staking, coisas do tipo, e essas pessoas ali dividiram uma premiação de 50 mil ILVs. Porém, nesse vídeo aqui, vamos focar nas fases que você aí que está assistindo pode participar, e o melhor, de graça. Então teremos 2 fases de Play to Airdrop, né? Jogue para participar. A primeira delas está rolando agora e vai trazer um total de premiação de 20 mil tokens ILV, e depois nós teremos a segunda fase, trazendo 180 mil tokens, galera. Então a melhor opção é você começar agora para aprender sobre o jogo e tentar pegar as 2 fases para uma melhor premiação. A primeira fase aqui, basicamente, ela começou lá no dia 30 de abril, justamente para as pessoas que tinham acesso beta privado, ou seja, foram poucos acessos que tiveram ali a possibilidade de começar a jogar no dia 30. Porém, ainda dentro dessa fase, né, lá no dia 28 de maio, isso foi aberto para todo mundo, ou seja, qualquer pessoa pode começar a jogar agora. E esse lançamento aéreo aqui, ele é basicamente feito através da testnet, ou seja, uma rede de testes. O lançamento aéreo 2 vai começar
lançar quando for lançado o jogo na Mainnet, na rede principal. O bom de estar na Testnet é que a gente consegue testar muitas coisas, né, sem gastar nada. Basta fazer um falsete ali de Ethereum na Testnet, que já eu vou mostrar pra vocês, e você consegue negociar no mercado, você já consegue usar esse Ethereum para comprar algumas coisas dentro do jogo e consegue usufruir de todo o ecossistema sem precisar gastar. Então beleza, já sabemos que dá para participar. Agora eu vou te explicar como você faz para pontuar para esse airdrop. A primeira forma de pontos é por tempo de jogo. Basicamente, né, você vai receber 400 pontos desse airdrop a cada 4 horas de jogo que você completar. Vai dar mais ou menos ali 100 pontos por hora. Porém, eles já estão com um sistema, né, para identificar se você está ocioso, se você está AFK. Só vai considerar ali realmente o tempo que você estiver jogando. E no caso, esse tempo de jogo não é só no Illuvium Overworld, é nos 3 jogos, tá? No caso, Illuvium Arena, Illuvium Overworld e também Illuvium Zero. Esse daqui não tem tempo de jogo porque é de coleção. Essa medida é interessante, né? Para evitar que as pessoas deixem o computador ligado ali com o jogo aberto e pontue. No caso, ela só vai pontuar se ela realmente jogar. A segunda maneira aqui é completando a sua coleção de Illuvials, ou seja, adquirindo os bichinhos dentro do jogo, né? E completando cada tier, cada tipo ali que você tem. E para vocês conseguirem ver isso da melhor maneira possível, tá? Eu vou deixar esse post aí na descrição, onde você consegue acessar e ver todas as regrinhas, mas basicamente nessa imagem aqui, já dá pra ter muita noção. Aqui a gente consegue entender melhor. Vamos começar aqui pelos Illuvials mais fáceis, né? O Tier 0, que são os mais comuns de serem encontrados. Se você completa os 3 deles, né? Que ele tem 3 evoluções ali, você ganha 20 pontos. Se você completar todos os 3, de todos que pertencem ao Tier 0, você ganha um bônus de mais 200 pontos, ou seja, totalizando 700 pontos. Se você começa a completar aqui do Tier 1, cada 3 que você completa, né? 75 pontos. Se você completar o Tier inteiro, são 1.300 pontos, e assim sucessivamente até o mais raro, que é do Tier 5. Completou os 3 aqui, ó, ganha 4.000 pontos, e completou o Tier completo, ganha mais 15.000, totalizando 39.000 pontos. Além disso, se você conseguir completar toda a coleção do jogo, você ganha mais 10.000. E um ponto interessante aqui é que você pode completar mais de uma vez. Por exemplo, vamos supor que você completou esse daqui uma vez, ganhou 75 pontos. Você pode ter 2 de cada um deles, completando 2 vezes e ganhar mais 75 pontos. Isso não é válido só para esses grupos, né? Também é válido para o tier inteiro. Se você completar o tier inteiro mais de uma vez, você também ganha o bônus mais de uma vez. Pelo menos é isso que está informando aqui. Outros pontos que são importantes, tá? Você vai precisar ter esses Illuvials na sua carteira, basicamente na sua conta ali, que já conecta uma carteira de testnet, daqui a pouco eu te mostro na prática, no final ali da temporada, né? Quando eles fizerem o snapshot. Os Illuvials que você tiver vai ser basicamente o que vai contar para os seus pontos. Além disso, os Illuvials podem ser adquiridos por meio de negociação, ou seja, você pode negociar no mercado aqui da Testnet também, por fusão ou captura, ou seja, você pode também fundir Illuvials para evoluir ele lá dentro do jogo, né, e criar novos para você completar a sua coleção. E galera, atenção, tá? Ele vai considerar o que você tem, não os que você teve, ok? Então se você teve um, fundiu com outro e perdeu aquele para virar um novo, você vai precisar outro daquele, tá? Então é os que você tem. Mas enfim, eu acho que até agora você já entendeu como é o projeto e como você faz para pontuar, pelo menos na teoria. Agora eu vou te mostrar um pouquinho de como funciona a prática da gameplay e como você começa a jogar. E lembrando, tá? Todos os links necessários estarão aí na descrição. E principalmente, tá? O link de cadastro do Illuvium. Sempre utilizem nossos links, porque assim você dá uma força para esse canal. Então beleza, vamos lá. A primeiríssima coisa que você vai fazer é acessar o link que tá aí na descrição, porque assim você dá uma força sempre pro canal. Então acessa esse link aí e você vai precisar criar a sua conta, mas fica tranquilo que é bem simples e nem de uma wallet você precisa. Basicamente você vai clicar aqui, ó, em jogue grátis, play for free, ok? E vai conectar com a sua IMX passaporte. Se você ainda não tem o Immutable passaporte, basicamente você pode criar direto nesse login. O meu já logou aqui, mas você pode criar utilizando um e-mail e uma conta do Google ou até mesmo uma conta da Apple. Você vai clicar ali em play for free, logar com o Immutable passaporte e ele já vai abrir a janelinha para você criar a sua conta. É super intuitivo e super fácil. Usando a conta do Google é mais rápido, a conta do Apple também é mais rápido, porém se você quiser utilizar um e-mail, você vai receber um código de ativação no seu e-mail. É importante você olhar na área de spam caso você não esteja encontrando esse código. E só para você entender, a Immutable Passport é um sistema para facilitar usuários tradicionais, usuários Web 2, para ingressar no mundo Web 3. Então quando você cria essa conta dessa forma, basicamente ele gera uma carteira lá dentro para você. E depois você até consegue linkar essa carteira com o seu MetaMask caso você queira, mas isso é assunto para um próximo vídeo. Logou na sua conta? Beleza.
beleza, você vai clicar agora em Play Now e em Abrir Epic Launcher. Ele vai abrir já a Epic Games aí no seu computador. Caso você não tenha uma, você vai fazer a instalação, é bem simples. E a Epic Games é uma das principais lojas de jogos para o computador, então ela é gigantesca e é muito bom que o Illuvium esteja por aqui. Abriu o jogo aqui na Epic Launcher? Beleza, se não abriu, você vai pesquisar aqui em cima, tá? Por Illuvium, e você vai encontrar aí bem facinho. Depois que você encontrou a página dele, você vai precisar aqui, ó, clicar na biblioteca. Na verdade, colocar na sua biblioteca, que tá logo atrás da Mi Webcam. Clicou ali, você vai fazer a instalação do jogo. Depois que você instalar, basta abrir e começar a parte prática. Assim que o jogo abrir para você, você vai clicar aqui em Passaporte Connect para conectar com a conta que você acabou de criar, ou talvez com a conta que você já tinha, né, do Immutable Passport. Eu já vou logar aqui com a minha. Fez o login, beleza, você vai voltar para o jogo e vai clicar aqui em Skip. Depois você vai precisar fazer um clean na testnet, né, pegar um pouquinho de Ethereum nessa rede de testes, isso é gratuito, mas primeiro você precisa jogar o game para liberar essa função. Então clica aqui em Skip, ok, e vai aqui começar o game. Temos algumas opções aqui, primeiro temos o Arena, né, que tem vários modos diferentes, porém o foco desse airdrop por enquanto tem sido o Overworld, o mundo aberto. Então você vai clicar aqui em cima em Overworld e vai clicar aqui em Play Overworld. Então vamos lá, galera, já tô aqui no game. Os gráficos desse jogo são realmente bem bonitos, né, o que torna esse jogo um jogo pesado. Então se o seu computador é um pouco mais fraco, aqui já vai algumas dicas para você melhorar o desempenho, né, principalmente se você já notou algum travamento, alguma lentidão aí na sua movimentação do personagem. Você vai apertar Esc, vai vir aqui na opção de gráficos e a primeira coisa que você vai mudar é tirar aqui a qualidade de épico para low. Então você vai reduzir a qualidade gráfica. O jogo vai continuar ainda muito bonito, como vocês podem ver. Ele diminui um pouco as texturas, né, principalmente de objetos distantes, como as pedras. Se não melhorou, tá, se você tá movimentando ainda e o jogo tá dando lag, o que mais você pode fazer? Desliga esse anti-aliasing, coloca em none, caso tenha algum. Então desliga ele, dá ok também. Isso já vai deixar o jogo um pouco mais leve aí para você. Outra coisa que você pode fazer aqui é diminuir a escala de resolução. Ela tá em 100%, você pode diminuir aqui para 80% e confirmar. Isso já vai deixando o jogo muito mais fluido aí para você jogar no seu computador, tá? Então ele vai funcionando cada vez melhor. Em último caso, você também pode vir aqui em vídeo, ok? Ligar esse VSync e travar aqui a 30 quadros por segundo, né? Que é uma taxa de quadros ainda jogável, porém ele vai ficar oscilando menos. Você vai sentir menos os travamentos do jogo. E olha, se o seu computador for mais fraco, tá? Mesmo assim, eu acho que vale o teste de você baixar o game aí e ver como fica o desempenho. Diminui os gráficos, como eu acabei de te mostrar, e faz o teste. Porque eu testei aqui no outro computador que eu tenho mais fraco, que é na verdade um videogame, né? Que ele não tem uma placa de vídeo dedicada. Eu reduzi os gráficos ali e ficou jogável, né? Dá pra sentir toda a experiência do jogo. Inclusive eu tô te mostrando aí o vídeo como ficou. Sobre a gameplay, coisas básicas. No teclado, o WASD move o personagem e você tem o mouse pra fazer a mira, né? Apertando o botão 1 do seu teclado aí, você vai usar essa arma aqui, ó, que é o tiro para você capturar os Illuvials. Apertando o botão 2, você troca para outra arma que você precisa carregar. Essa arma aqui é a arma de mineração. Apertando o espaço, você tem um pulo. Se você apertar o espaço e depois de novo, você consegue carregar vários pulos de acordo com a sua energia que aparece logo abaixo ali do personagem. Apertando o Q aqui, você tem uma visão de raio-x, né, o que te ajuda a encontrar Illuvials e também te ajuda a encontrar recursos que podem ser mineráveis, como vocês estão vendo ali, ó, tem uma pedra que aparece laranjinha, então fica muito mais fácil identificar. Então eu venho aqui, ó, aperto o Q, tô vendo ela ali, eu posso fazer a mineração dela, desligo o Q, aperto o 2, né, que é a minha arma de mineração, miro com o botão direito do mouse, carrego com o botão esquerdo e dou um tiro. Pronto, o robozinho tá escaneando. E quando ele faz esse scanner, basicamente eu consigo ganhar alguns recursos conforme aparece ali. Tá aparecendo, na verdade, atrás da minha webcam, tá? A notificação. Mas eu consigo minerar esses recursos. De comandos ainda temos o Shift, que corre. Então você consegue se mover mais rápido apertando o Shift e o pulo, ok? E se você apertar o Shift no ar, você consegue essa jetpack, né? Você consegue aí meio que voar enquanto você tem energia. Aqui é a primeira missão do jogo, você vai capturando aqui, fazendo a mineração, que tá aparecendo a missão ali no canto esquerdo, tá vendo? Eu tenho que minerar alguns recursos e daqui a pouco eu tenho os Illuvials. Então eu vou fazendo aqui rapidinho essas missões só pra me te mostrar mais algumas coisas. Apertando M aqui eu tenho acesso ao mapa, inclusive eu consigo até ir andando só olhando o mapa,
né, sem ver o que tá acontecendo com o personagem. E quando eu aperto H aqui, eu consigo ver uma espécie de mapa térmico, né, onde me ajuda a localizar recursos que são mineráveis. Como vocês estão vendo, tem uma pedra aqui, o mapa térmico me ajuda com isso, então fica um pouco mais fácil. Mas lembrando, tá, que você tem que primeiro liberar aqui no mapa. Deixa eu tirar o H para vocês verem, eu tenho que ter área visível para conseguir encontrar esses recursos. Então o que, que eu faço? Eu posso vir aqui no mapa. Sei que eu tenho uma pedra aqui, eu aperto o botão direito, eu marco essa pedra, eu tiro o mapa e ele aparece ali em cima pra mim, tá vendo? Inclusive com a distância, tá? 150 metros. E assim eu vou andando até o meu ponto de destino. Fica um pouco mais fácil, né, de você encontrar as coisas que você precisa minerar e também pra você se movimentar pelo mapa. E lembrando, você só vai conseguir ver, né, esses recursos no mapa se você já passou pela região, se você já liberou aquela região, já escaneou ela de alguma forma, né? Agora, a última missão aqui, né, dessa primeira fase é capturar um ilúvio, que eu acho que tá lá, ó, aquele ponto laranja deve ser o ilúvio. Tem um ilúvio ali na frente, que eu tenho que fazer, apertar o 1 para mudar de arma, ok? Vou encontrar ele e eu vou dar uns tiros nele. Então na hora que eu dou tiro, então agora eu tenho que encontrar ele, eu tenho que tirar toda a vida dele antes dele fugir. Na verdade eu tenho que subir aquela barrinha, né? Se eu apertar o F aqui, ó, eu consigo mandar o drone para me ajudar. Então o drone vai lá, ó, e dá um stun nele, tá vendo? O drone deu stun, eu consigo tirar a vida dele com maior facilidade. Aí vai ficar essa bolinha de energia, eu vou apertar o E para interagir com ela. O que, que eu posso fazer? Posso escanear com E, né? Ou eu posso aqui começar uma luta com gastando 300 de energia. Escanear é bom para você saber o que tem lá dentro antes de você gastar energia. Mas no caso aqui, né, eu vou acabar apertando R para conseguir demonstrar para você. Quando você faz isso, você vai para o modo de batalha, né? Aquele modo arena, que é onde você tem que derrotar esse ilúvio para conseguir capturar ele. Arena é essa daqui, tá? Como eu ainda não tenho ilúvios, eu vou batalhar sozinho. Então eu tenho que posicionar meu personagem de acordo com a minha estratégia, né? Se são personagens a distâncias, você tende a colocar ele mais distante. E aí eu vou começar a partida. Então eu vou clicar aqui em Start, vou deixar nessa posição mesmo. Ele vai começar a batalha com o ilúvio. Quando eu capturo ilúvios, né, eu consigo colocá-los no meu time e assim deixar um pouco mais fácil na hora de eu fazer essas batalhas. Então provavelmente eu não vou conseguir ganhar aqui, tá? Não vou conseguir destruir esse ilúvio porque ele é mais forte do que o meu personagem sozinho. Mesmo capturando ou não, você consegue fazer essa missão inicial. Você aperta o E e você vai para o Sanctum, né? Que é como se fosse a base principal ali, é onde você vai encontrar a plataforma de poder fazer itens do game, né? Onde você vai conseguir até mesmo acessar o Iluvio Arena, caso você queira. O Iluvio Arena geralmente é um PVP. Aqui é o Sanctum, tá? Que é como se fosse a base que eu comentei pra vocês. E basicamente é onde eu vou encontrar as tarefas, né? É lá na frente. Então eu consigo encontrar algumas coisas, ele tá com uma luz ali, então é um ponto de destino. A missão do jogo me mandou até a base, né? Onde eu encontro várias mesas diferentes para mim realizar algumas funções, como fundir ilúvios e até craftar itens. Inclusive a minha missão atual é craftar uma arma, então eu vindo aqui onde ele me mandou, eu tenho a opção de craftar essa arma aqui, porém eu preciso dos seguintes itens, né? Eu já tenho essa essência aqui, eu preciso desses outros itens. Isso é uma gemstone infused e isso daqui é um ingote, então eu preciso encontrar esses itens ou até mesmo criar eles. Aqui em cima, tá vendo? Eu tenho ingotes, então deixa eu clicar aqui primeiro para ver onde faz a gema. Então eu tenho que forjar uma gema aqui, eu consigo forjar uma, eu já tenho os itens necessários, vou confirmar, ok? Então alguns itens você vai buscar no mapa e outros itens você vai precisar craftar. Então eu vou craftar esse ingote também, ok? Vou clicar nele aqui, ó, tá dizendo que eu já tenho a quantidade necessária. Então eu quero craftar os três aqui logo de uma vez, ok? Que é o que ele tá pedindo. Então eu já vou craftar ele também. E craftando esses itens, eu vou ter os itens necessários agora para craftar a minha arma, que eram os três ingotes e aqui uma essência que sobrou e uma gemstone. Vou conseguir craftar a arma aqui, vou confirmar e eu vou conseguir equipar essa arma no meu personagem. A ideia é o quê? Você equipar a arma, evoluir, então deixa eu craftar isso aqui também que é a missão. Evoluir seu personagem, craftar itens. Quando seu personagem estiver um pouco mais forte, aí sim você consegue capturar os ilúvios. Depois que começar a capturar os ilúvios, eles também vão fazer parte da sua equipe, ok? E assim você vai ficando mais forte e conseguindo cada vez seguir para lugares, né? Locais mais difíceis ali, que tem monstros mais fortes, enfim, batalhas mais difíceis de você conseguir fazer. Então pronto, eu já fiz aqui, vou apertar ESC para sair. Ele vai pedir para mim apertar o I, ok, para me fazer o equipe. Então vou equipar aqui a arma. Deixa eu equipar aqui, vamos lá. Pronto, eu posso equipar acho que três armas diferentes. Então já equipei aqui minha espada. Ok, vou apertar o ESC. Eu já tô com a espada equipada.
O que, que eu posso fazer? Eu posso agora apertar o M, né, para ir pro mapa. Então, se eu procurar a base aqui no mapa, na verdade ela tá aqui, ó. Eu consigo clicar no obelisco, segurar e ser teletransportado para lá. Eu só consigo fazer isso para o obelisco, né? Que é basicamente o ponto de teletransporte para os mapas do game. Apertando E, eu agora eu consigo acessar os outros mapas. Então aqui, ó, eu consigo acessar esse daqui, que é o mapa onde eu tava, tá vendo? Ele tem estágio 1, estágio 0, 1, 2, 3. E cada um desses estágios vai ser mais difícil, né? Fora que também tem custo de energia desses estágios. Mas beleza, pro vídeo não ficar tão longo, tá? Eu não vou me aprofundar mais na gameplay. Aos poucos vocês vão aprendendo, e qualquer coisa vocês podem pedir aí embaixo um vídeo exclusivo sobre a gameplay, né, estratégias e tudo mais, e eu posso trazer esse vídeo aqui no canal para vocês. Agora eu quero mostrar para vocês só como vocês pegam um Ethereum, porque você vai precisar dele em algum momento. Eu acho que eu não vou conseguir resgatar agora, tá, porque eu preciso ter mais tempo de gameplay ali na minha conta e também fazer mais algumas missões. Mas quando você tiver jogado um pouco mais, para você resgatar esse Ethereum, você vai acessar novamente o site do Illuvium, vai logar na sua conta, vai clicar no seu usuário aqui em cima e vai clicar em ADD Founds, ok? E aqui você vai notar aqui o botão de Claim Testnet Ethereum. Você vai precisar dele para algumas tarefas. E como vocês podem ver aqui, tá? Ele não tá liberando o claim para mim, porque eu ainda não tenho ali os requisitos de gameplay das últimas 24 horas. Eu não sei quais são os requisitos exatos, né? Mas pode ser porque eu comecei a conta agora e eu preciso finalizar todas as missões iniciais e ter algumas horas de gameplay. E aí depois eu vou conseguir vir aqui e resgatar. Na minha conta principal mesmo, eu já consegui resgatar normalmente. Mas enfim, galera, eu acho que até agora você já tem material suficiente para entender como vai funcionar esse airdrop e começar a jogar, justamente para também começar a pontuar e tentar uma fatia dessa grande premiação. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que esse conteúdo tenha te ajudado de alguma forma, e também quero aproveitar para te convidar a deixar o like aí embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho, justamente para você não perder outros conteúdos como esse e outras oportunidades referente ao mercado cripto. Gastou esses 3 cliques aí? Então beleza. Muito obrigado pela sua audiência. Agora eu vou ficando por aqui, mas eu te espero no próximo vídeo. Então até lá e tchau, tchau!